Oi pessoal, mais um vídeo no canal Família Lima e o vídeo de hoje vocês vão acompanhar a minha rotina. Gente, eu vou até mostrar aqui agora pra vocês. Eu cheguei da escola, eu já pulei na piscina. Olha aqui que horas são. São 12 horas e 19 minutos, são 12 e 19. Eu cheguei, já fui logo pra piscina, fiquei na piscina. E olha quem é que eu me... Gente, eu cheguei, olha quem é que já tava aqui. No meu quarto, na minha cama, a Maria. E vocês vão ficar comigo a minha rotina da tarde. Mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E seguir a gente no nosso Instagram, que é família_lima_oficial. Então, bora começar o vídeo. Gente, eu já vou pro banheiro, já vou lavar esse meu cabelo, que tá duro, já tá 3 dias sem lavar. Então, bora lá. E quando terminar, eu vou aqui com vocês. Voltei, gente. Meu cabelo tá finalizado e tá molhado. Vou até mostrar aqui pra vocês. O moletom tá todo sujo, mas ok. E o espelho também, ele tá assim, gente. A minha meninazinha tá aqui, Maria. E, gente, eu quero saber se esse fone carregou ou não. Como é que eu sei? Se não tem desenho. Acho que já carregou, hein? Carregou não. É, esse relógio aqui, se ele já carregou? Carregou, aê! Agora vamos tirar daqui. Gente, esse relógio é diferente. Vou mostrar pra vocês como é que ele carrega. Ele carrega aqui, ó. Esses dois pontinhos, olha, que é o carregador dele. Todo carregado. Agora vamos ver o que eu posso carregar. Posso carregar esse fone aqui. Gente, eu carreguei 30 coisas hoje. Ó, eu já carreguei esse relógio. Carreguei o meu celular. Tá carregando esse bicho aqui desde manhã. Aí agora eu vou botar pra carregar esse. Aí depois desse, falta carregar esse. Aí eu já carreguei esse. E também já carreguei esse. Eu estou de carregar tudo que é de descarregar, né, gente? E agora eu vou ter que carregar qual? Porque esse aqui tá com esse aqui também. Esses daqui já carregaram o meu celular também. A Maria tá aqui. E agora? Vamos guardar essas coisas. E eu já vou estudar, gente. Pra carregar agora. Meu cabelo tá cheio de creme, porque eu acabei de finalizar. Agora vou guardar esse carregador numa gavetinha que eu fiz aqui, gente. Aqui. Gavetinha só tem carregador. E agora procurar aqui, né? O do tablet, é esse aqui. Agora vamos guardar esse jogo. Só com uma cabeça, hein? Eu preciso disso aqui e do meu tablet, que no caso está aqui. Vamos botar aqui. Agora eu vou estudar aqui e depois eu volto aqui com vocês. Voltei, gente. Agora eu vou varrer meu quarto e vou pegar esse cesto e vou colocar aqui do lado, gente. Que esse cesto aqui são meus biquíni que não cabem nas gavetas, que é muito. E ainda tem um bocado na máquina lavando. Aí agora nós vamos deixar aqui no cantinho. E deixa eu pegar aqui esse caderno. As coisas ainda estou carregando ali, gente. E agora nós vamos varrer o quarto e arrumar. Então, eu vou dar pra começar que eu vou já assistir outro vídeo. E esse quarto eu já varri. É que eu vou varrer a segunda vez.
Mas ele tá ficando claro, olha aqui as pontas dele. Ó, oh, gente. Mas quando ele tá secando, ele fica assim horrível. Mas quando ele tá feito, ele fica bonitinho. Olha. Vou mostrar pra vocês como é que precisa minha rede lá. Uma rede lá, ó, bem pequenininha, de colocar na tela de lá. Cada que uma tablet, como eu vou ficar o celular, né? Você pega e vai colocar bem na câmera. Aí você vai gravar a sua publicação. No caso, eu vou colocar ela de agora. Ó, gente. Até, aqui, ó. Ficou mais claro como é que ficou. Deixa eu apagar aqui as luzes pra ver se tá coisa. Ah, gente, eu clarei bem. Olha como é que tá meu rosto. Olha ali, ó, no espelho. Tá vendo ela ali? E agora sem a ring light. Com a ring light. Fica até com esse negocinho aqui nos olhos. Ó, gente, com... Ela é assim. Aí, ela tem três tipos de luz. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente, tem essa luz. Aí, que é mais fraca. Tem essa que é um pouco mais forte. E tem essa que é mais forte ainda. E agora ela desliga. Entenderam? É isso. Eu já varri meu quarto. Já mostrei minha rotina pra vocês. Gente, já tá quase de noite. São que horas? São 5h16. Olha como é que tá o tempo. Eita, gente, aqui tá cheio de água porque tava chovendo. Mas tá ficando de noite. Vocês já me acompanharam desde tarde. Desde tarde, né? Desde quando começou a tarde. Ainda de manhã. Deixa eu botar com o celular. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que tenha gostado. Se tiver gostado, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. E até o próximo vídeo. Tchau. Fui, pessoal. Até a próxima rotina.